Could John Flom wash the vajita? Se calhar não gosta de amarelo. Pareces uma virgenzinha a falar. Se eu te aparecer assim. Já estás a rir? Cabra. Queria dar-lhes parabéns pela exposição, gostei muito. As inundações das terras baixas da Papua Nova Guiné sempre me fascinaram. Pronto, outra vez? Isto é que é a vida. Little man, close your eyes and go to sleep if you can. É giro, não é? É assim um bocadinho de spooky.